presidente do Comitê Intertribal Memória e Ciência Indígena, que intermediou o apoio financeiro da Embaixada do Canadá para esta obra de revitalização. Com a palavra, o senhor Lísio Lili. Meu amigo prefeito de Campo Grande, sempre vou lembrar de você, caso do teu pai, deputado Nelson Tradi, que como amigo dos índios nos honrou em muitas ocasiões. Mas lhe cumprimento, embaixador, pela sensibilidade que o senhor teve com relação ao nosso memorial. Hoje de manhã eu estava lendo a Constituição Nacional, ele fala que são reconhecidos aos índios. E o Plano Nacional da Cultura, que o nosso querido Ataíde sempre vem brigando, ele disse que nós devemos proteger a nossa cultura. E eu fiquei pensando, embaixador, por que a preocupação do legislador em proteger a nossa cultura? E eu lembro, prefeito, que a nossa cultura, nesse processo homogeneizador, o Estado tem dificultado bastante o estabelecimento da cultura do nosso povo. Nós não temos mais podido conversar, esse é um momento singular para nós, quando a gente pode falar com os nossos irmãos, quando a gente pode conversar com eles, quando podemos trocar ideias, pais com os filhos, os familiares. Isso não tem sido fácil. E que bom que a nossa companheira Emir, na sabedoria que tinha, pensou junto com o prefeito da época e construir esse espaço. Esse espaço, embaixador e prefeito, é o local de encontro do nosso povo. Eu penso que ali fora nós temos todas as correntes de pensamento, todas as ideias, tudo. Aqui dentro nós temos a oportunidade de pensar como indígenas, amar os outros, ouvir os outros, falar com os outros, falar a nossa língua, falar do nosso alimento, ter oportunidade de comungar. Porque a única razão que eu tenho pensado da nossa missão, nós os indígenas, é propagar a paz, é defender a natureza, comungar com as pessoas, amá-las, abraçá-las, ter sensibilidade. E tanto o nosso prefeito, porque no dia 27, se não me engano, o Daniel disse, nós promovemos, o comitê promoveu um encontro aqui no Tribunal de Justiça e o item era sobre ancestralidade, tanto das mulheres quanto dos mais velhos. Porque nós tínhamos percebido, nós os indígenas, nós tínhamos percebido que nós temos um discurso dizendo que os nossos velhos têm importância, as nossas mulheres têm valor. Todos nós discursamos dessa forma, mas na prática não damos oportunidade. E aquela ocasião, quando veio aqui também o embaixador, foi para desencadear um processo em que os velhos e as mulheres pudessem ter oportunidade. E naquela ocasião eu recebi do senhor embaixador uma tarjeta aqui do Canadá, do governo do Canadá, dizendo que a partir daquela data nós éramos irmãos. E hoje nós fazemos e completamos esse pacto aqui junto com o nosso prefeito. Daniel, eu comungo com a tua alegria. O Comitê Intertribal está muito feliz de poder fazer esse trabalho. Na verdade, quem devia estar aqui falando, porque não sou mais o presidente do comitê, deveria ser o Marcos Tereno. Marcos Tereno, sim, é o presidente do comitê hoje. E ele que devia estar presente, infelizmente não está, mas manda abraços calorosos ao prefeito de Campo Grande, ao nosso embaixador, às autoridades, em especial a Taíde e a Silvana,
Um grande abraço para todos vocês que nos abraçam nesse dia. Esse dia verdadeiramente é de alegria. Um grande abraço.